Era uma vez um lugar, uma cidade distante, que quando as pessoas estavam meditando, orando, estavam ali em introspecção com elas, ninguém podia passar na frente. Era assim, acreditavam dessa maneira. Mas certo dia, um morador daquela cidade, muito antigo, estava ali, neste momento, fazendo a sua oração. E de repente, passou uma moça correndo. Esbaforida, queria encontrar com o seu noivo, pois naquele momento, naquele dia, eles iriam trocar as alianças, ela só pensava nele. E passou em frente, correndo. O homem não acreditou. Falou logo, foi logo chamando: Minha filha, vem até cá. Você não sabe que neste lugar ninguém pode passar na frente de uma pessoa quando ela está orando, meditando, em estado de concentração maior? Aí ela falou: Meu Deus, desculpe, meu senhor. Eu estava tão concentrada nesse dia tão especial da troca de alianças com meu noivo que eu nem percebi o senhor. Mas agora, pensando bem, já que o senhor estava nesse dia de tanta concentração, neste momento tão próprio seu de meditação e oração, tão de concentração, como o senhor falou, como é que o senhor prestou atenção em mim? Olá, minha gente, eu sou a Helene Gomes, docente nos cursos O Contador de Histórias e O Professor que Conta Histórias. E hoje trouxe este conto popular, Oração ou Meditação, que corre mundo. E para falar também que amanhã, dia 20 de março, dia 20 de março é o dia dos contadores de história. E eu trago como referência o meu livro, A Arte de Narrar Histórias, pela editora Senac. Então aproveitem muito esse dia, aproveitem o dia 20 de março para contar histórias, para ouvir muitas histórias, para separar um momento. Você com o livro, você com a palavra, você com esses textos maravilhosos, maravilhosos contos, prosas que correm mundo e faz a gente viajar junto pela imaginação, encurtando tantas distâncias. Eu vou ficando por aqui desejando boas leituras para todos e todas vocês, boas histórias. E não se esqueçam, 20 de março, o dia do contador de histórias.